It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone. Vivo, galera, sejam todos bem-vindos ao BG, ao Bruno Gameplay. Vamos lá, galera, voltamos a milhão. Quem for novo no canal, se inscreva aí no canal, beleza? E tamo junto, galera. Vamos lá. Acabando aqui, né, vai do Lorde. E o Matheus Ramos, coisa com ele? O Matheus Ramos não, o Matheus Honório, nunca mais. Caramba, tá trampando que nem louco. O bicho tá trampando pra caramba. Ah, eu acho que eu já vi. Ah, eu vi isso aqui no seu canal, Gideossa. Nossa, eita, mano, quase caí agora, meu Deus do céu. Deu certo pra mim que eu caí, mas. Não caiu. Eu vi aqui. Aqui embaixo. Ouvi no seu canal o esse parkour. Onde que freia? Nem sei onde freia, tá. Ah, que isso? Da hora. Bora, família. Nossa, motocross agora, é. É motocross. Nossa, minha motocross tá bugada, velho. Por quê? Mano, ela tá fumando demais aqui, mano. Tá com a fumaça. Motocross do Bob Marley. Ai. Não, pera, o chefe foi boa. Pegou? Pegou ainda. Mano, por muito pouco, mas pegou. Ah, eu caí. Cadê? Não dava pra ver, velho. Eu tava bugado. Eu ainda tô bugado, velho. O cara é bugado. E o arma, mano? Ah, eu falei aquele hoje, eu falei, vai entrar PC na Vixe, tô só no LOL. Nossa, ele comprou aquela skin dele. Nossa, eu não tô vendo nada. Tô indo reto. Ah, eu também, tô seguindo aí. Tô seguindo, filho. E o Gideossa não vai entrar na party, não? Ah, o Gideossa tem uma voz misteriosa. É, Gideossa. Ah, mano, para que de ser isso? Não, então, não, não, eu pensei não, que não. Você ia fazer live amanhã. Eu lembro que você falou, não, terça voltar as lives. Olha, se pau fala ali uma live amanhã. Nossa, eu caí. Uhul. Morri. Vai. Oxi, a pé. Que onda. Que onda é essa, meu irmão? Buguei. Olha essa escada loucona aqui. Olha os caras macetando o controle. Tá vendo? A internet tá um pouquinho lagada. Nossa, o cara, tu pensou no que aqui, meu personagem? Nossa, o cara me jogou, mano. Ô, louco, a gente nasce lá na PQP mesmo quando morre. Valeu, galera. Valeu, Felipe. Tamo junto, irmão. O X tá a internet tá muito lagada, velho. O X tá como dos caras? De novo. Mano, como eu posso cair andando, velho? É estranho. Ih, rapaz. Gustavo ainda tá na party? Só que iria dar um soco naquele dali da frente. Pode fazer isso.
Não dá. Não. Ô galera, eu tive que resetar o Streamlabs, tá? Não voltou o sorteio ainda não, tá? O sorteio vai voltar pro canal. Não! Os caras querem o sorteio? É, os caras tá tipo tocando exclamação. Nossa, mano, o Judeu. Mano, o Judeu tá muito lagado, velho. Ele tá me empurrando, mano. Mano, o Judeu tá transportando pra vocês também. Só sei que ele me empurrou, velho. E Deus tá bugado. Mano, ele me empurrou mais 5 vezes já pra fora da plataforma, mano. Ah, vai se ferrar, mano. Por que você não faz live de... Ai... Free Fire. Ah não, cara, porque pro celular, ô Felipe, é complicado, mano. Entendeu, meu mano? Fazer live pelo celular quando tem computador ou um é, mano. É meio sem sentido. O quê? Fazer uma live pelo celular quando tem um desses dois. Entendeu, mano? Eu quero já ter um PC já a milhão já no jogar com vocês Free Fire lá. Se eu ganhasse um PC game, eu acho que eu vendia tudo. Console, celular. É, mano. Então... Ah, cai não! Nossa, quase que eu caio na, tipo, na curvinha ali, mano. Cuidado, tem uma curvinha ali, tipo, você tem que mudar, entendeu? Não, não, eu caí, não. É, nessa daí, quase que eu caio, velho. Você viu aí? Você caiu na, tipo, numa curvinha, tipo... Sim, ele, uma comia muito pequena. É, eu quase caí. Ah, velho. Ah, velho, eu tava quase no final, meu boneco foi lá e pulou, mongoloide. Eu não consigo chegar nem na escada aqui agora, Bala. Ah, velho, uma corrida muito pequena, mano. Eu parei, só que meu personagem não tem freio. Valeu, galera, 8 pessoas aí, obrigado aí. Caraca. Quase que eu caí de moto, tio. Sabe, Fernando Neto, como você está, meu mano? Mano, vou a milhão agora aqui também. E aí, meu brother? E aí, João? Beleza, meu mano? Felipe? Nossa, quem foi que deu uma palmada aí? Deu uma palmada em você daqui a pouco, Konami. Ah, morri. Morri! Olha, eu já tô na mira já. Ô, louco, eu gosto. Gosto que o nosso público seja assim, pior que a gente. Ah, que eu vi. Valeu, pessoas. Oh. Pessoas lindas. Brunão. Oi. Pega na minha balança. Não, velho! Por que tu parou, mano? Dava pra correr ainda. Não, mano. Pelo menos eu não vou tomar iniciativa. Valeu, Fernando. Obrigado, galera. Ah, mano, eu ainda vou passar de tu, velho. Tu vai ver. Uou. Ah, velho. Checkpoint. Pegar uma água, já volto. Que, né, esse calor aí tem que ficar hidratado, bebam água. Boa, é mesmo. Que susto. Já vou. Valeu, galera. 10 pessoas aí, ó. Meu personagem pulou sozinho. Não, eu me lasquei, tio. Valeu, Lorde. Valeu, Fernando. E aí, vim pelo Lorde. Ô, mano, obrigado, Lorde, por divulgar aí, ó. Seja bem-vindo, Fernando. Pela... O personagem de vocês já pularam sozinho assim do nada? Já. Uma mongoloide, né? É. Valeu, mano. Vim pelo Lorde. Obrigado mesmo. 7 pessoas com a gente. Galera, me sigam no Instagram, mano. Link na descrição aqui da live. Não. Entra aí. Mano, o personagem pulou sozinho de novo, velho. Mano, eu vou na calma, mano. Tem que não demorar 3 anos, mas eu vou passar. Cara. Não, porra não. Porra não.
Não. Eita. Ah, tá. Você vai demorar pra chegar meu PC? É o seguinte, família. Eu poderia comprar o PC. Poderia já dar uma... Ai, nossa, velho. Meti a cara ali. Eu poderia comprar, só que eu tô esperando o dólar abaixar, pô, mano. Louco, cara, todo e juntar bugado. Um pouquinho mais de grana aí pra comprar um PC tipo Master, tá ligado? Ai, nossa. Entendeu? Não. Poderia comprar, Felipe, mas eu... Vou fazer as coisas com calma, vou ver se o dólar abaixa. Boa, passei. Entendeu? Eu quero fazer as coisinhas com calma, bem legal pra vocês aí, pra falar assim, mano, aqui chegou o nosso monstro, o nosso PC, velho. Essa máquina. Ai, mano, nossa, aqui na frente lascou, velho. Valeu, galera, 8 pessoas aí, ó. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Quem quiser jogar com a gente, ó. Eu caí no final também, eu me lasquei no final lá. Fui secão, velho. Ai, calma. Ai, calma, calma. Ai, pelo menos eu peguei o checkpoint, mano. Graças a Deus. Glória. Ai, meu Deus. Mano, vocês vão ver, eu ainda vou passar todos vocês. Calma. Ô, Gideon, fala pra você, mano. Seu. Você que criou isso aqui? Vou colocar no menor momento. Parkour das alturas, velho. Não, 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 não. Boa. Ai, calma. É, dessa fada nos parkours. Calma. Ai, quase que eu me lasco, cara. Hã? Você viu? Eu vi. Passei. Calma, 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 calma. Oxi! Ele teleportou atrás de mim, que onda. Que onda é essa, meu irmão? Só fala que o GDS tá muito lagado, mano. Quem tá em primeiro, GDS? Vou matar os nomes. Brunão, sorteia um fone de ouvido. What? Quem sabe, mano? Ô, João. Calma. Tinha que ver uma promoção, cara. Porra. Seria legal, mano. Tem que ver uma promoçãozinha legal. Ai, quase que eu me lasco. Ô, mano. Valeu. Valeu, Vini! Tô em terceiro. Ih, Gideon, tá em quinto, meu mano. O que tá acontecendo, velho? O que tá acontecendo? 10 pessoas, galera. Obrigado, manos. É quantas voltas aqui? É quantas voltas aqui? Tem volta? Pera aí. Eu tô na bicicleta. Ah, checkpoint. Valeu, Vini. Olha o Vini aí, meu mais, querido. Mais 2 é 4. E aí, Vini? E aí, rapaziada? E aí, quatro, meu só mano? Que era 3, velho. Tô na... Parkour das alturas. Minha vida aqui. Foi uma mentira. Aí, Bruno, rapaziada da live, Brunão tava na praia, tava viajante. Já falou, Brunão já. Praieiro. Hashtag mano, Brunão Praieiro aí. É... Se vocês ficaram puto lá naquela parte lá que a gente tem que passar um negócio fininho, que vocês não estão ligados o que tem aqui na frente. É, eu tô bem atrás de você. Equilíbrio de bicicleta. Hashtag Brunão Praieiro, mano. Eu nem te conto o que aconteceu, cara. Ali foi só a missa. Começa ali. Ele não ia embora, ele perdeu o ônibus, não tinha mais ônibus pra voltar embora.
Bruno ia morar lá na praia, tá ligado? Nossa, cara. É, mas não... Teve que dormir lá na praia, lá na rua. Essa parte da bicicleta que é bem fácil. Quem nunca, né, Bruno? Vamos combinar. É. Calma aí. Caraca, mano, como que passa aqui? Tem que ser na maluca. Um equilíbrio de bicicleta? Alguma coisa tem aqui, alguma coisa. Tem que não, não, quando você vai começar mirando, a jogar Bruno. Free Fire, quero o presente. Ah, você fala diamante? É diamante. Não, é que tem esse presentinho do jogo. Ah, é? Ah, demorou. Demorou, meu mano. Só que é com diamante. Hã? Só que é com diamante. Ah! Bruno, posso te derrubar, Bruno? Não. Se eu te derrubar? Não. Vai fora. Não, o cara tá falando não, bacana. Aí, Bruno, eu confio, hein? Vai passar aí, Bruno, eu confio. Passa, hein? Meu personagem pulou, velho. E o Cleitão? O Cleitão tá saindo. Tô fazendo as missões dos anãos, as últimas que falta. E... matar as Valkyrie, que é o mais chato. Mano, o Judas aí tá muito lagado, mano. Pô, tem que upar meu machado ainda, Bruno. Morro dele. Não, velho. Tá curtindo o jogo? Ah, eu caí da sessão, bacana. Tô louco. Ah, mano. Ah, mano, eu caí. Nossa, tá muito perto, velho. Ah, eu caí também. Que você caiu do quê? Eu caí da sessão. Você caiu? Ah, só ficou eu. Ah, mano. Aí não. Peraí, deixa eu sair daqui. E perdi quase 1000 corridas. Bora lá. Eu tô até vendo se vai vir. Aí se vai vir das alturas, não é? Deixa eu ver aqui. O mundo não é gato. O jogo é gato. Vai que chama todas umas corridas de idiota? Certeza que é. Vamos ver. Quer dizer que você tá falando com as coisas dos moleques de idiota? Seu filho do mal puro. É, mano. E aí? Ah, tá bom, só concordo com você. E aí? Você fala essa... Eita! Nossa, velho. Vira logo um caminhão aqui, mano. Tamanho do meu pau, pequenão. É. Realmente. Ah, esse aqui é de boa. É, realmente. É. Parando pra pensar. Pô, como que o carro bateu no carro rampa e derrubou o carro rampa? Ah, não. Como assim? Mistérios da vida, né, Bruno? A gente nunca vai saber. Mistério. Mistério do GTA, né, mano? GTA bugado. Coisas que nunca vão descobrir, né, mano? É tipo porque aquele... Porque é laranja, a gente não sabe. É tipo aquelas vitórias do... Que às vezes a gente perdeu, né? Mas daí o GTA da vitória pra gente lá do... Como chama pra chamar lá? Remix lá. Uhum, do Sumo. Sumo Remix, é. Eu acho que... Eu seria da hora se o... Se o Sumo entrasse em dobro de RP, mano, dinheiro ia ser tudo. Live inteira, só Sumo. Né? Pô, mano, cê é louco, ia ser como? Nossa, eu... Nossa, tio. Eu desviei como dali do caminhão também. Ah, agora ele tá lascado, velho. Ele vai chorar agora. Ah, agora ele vai chorar. Ele veio na maldade, família. Só vem. Só vem. Aí passou na direita. Aí passou. Nossa. Nossa, me joguei. É nossa, isso. Você caiu ali? Uhum. Ixi, eu vi. O Gamalho ele tá tipo com raiva dele, tá ligado? Quem é ele?
Nossa. Aqui, o Rafael, pô, que eu fiz aquela pilotagem com ele na corrida grande volta, é o Rafael. O Tascas. É o Tascas. Não, ele segurou, não. Nossa, mano. No final, mano. Pensa no mano que encheu o saco. Vocês estão tentando? Não. Pô, ontem meu irmão tava jogando suave aqui, né? Ah. Aí tava aqui do lado dele vendo de jogar do nada. Chegou 70 mensagens do Claudio falando pra ele. Nossa, sério, mano? Não, o Claudio vai vendo aí, mano. Na moral, você encheu o saco, mano. Vamos jogar. Aí eu vi você mandando pra cara, mano. Você é mó chato que você falou pra ele. Valeu. Bruno, ah, eu não menos... escondo mais de ninguém não, Bruno. Falar pra você, eu não tenho mais surto pra ninguém não, mano. Ah, me foda, você é escrito, você é livre, você é irmão. Fala aí, Deus, você pagou mensagem, eu não li, velho. Ô, João manda, Lucas! Ele não manda só uma mensagem, ele manda outras mensagens. Essa força chama lag. Qual é, lag? E aí, Geek Gamer, beleza, meu mano? Olha o Geek Gamer, né? Quem falou dele aí, ó? Pô, eu sempre vou nas lives dele do Facebook, só que eu não consigo comentar porque eu não tenho Facebook. Você não tem Facebook? Como assim? Não. Ah, eu caí. Putz, grila, tio. Na moral, me lasquei. Eu me lasquei, só isso. Dá pra voltar, Bruno, só que tem que fazer a metade da metade. Vai distraindo eles aí que eu tô passante. Ai, ah, e aí, caí. Geek Gamer, salve, mano. Tudo bem, meu parceiro, graças a Deus aí. Tamo aí na luta, gravando, editando. Ai, que droga. Droga, mano, ele me acertou. Morri já. Já era, ele vai ficar na minha bike. Valeu, galera. 10 pessoas com a gente. Pega essa, tio. Ah, morri. Mano, eu quero ver só como eu vou pular ali. Ah, droga. Só se dá pra voltar, Bruno. Dá, mas... Ai, tomei no meio, velho. Levanta, tio. Levanta, pelo amor de Deus. Ah, não, pegou. Ah, já era. Ô, oh, aí sim, galera. Ô, oh, põe... Ô... Oh. Deixa eu colocar aqui seu link aqui, mano. Galera, passa no canal do Geek Gamer aí, ó. Você aí, Tashi, passa aí, ó. Põe seu link aí, ó, Geek Gamer, no seu canal aí. Põe aí pra galera conhecer aí. Tô tentando aí dar uma forcinha aí. Rafael Tasca. Galerinha. Tá com a gente. 9 pessoas aí, ó. Tamo junto, mano. Eu tava bem no final, velho. Me lasquei, mano. Olha o Junior, bye, Junior. Caralho, onde o mano tá subindo? É, eu tô subindo. Loucão, velho. Ô, Junior, dá pra você pular pra lá, hein, Junior? Pô, Cassi, dá pra você pular pra lá. Ah, ah, ele vai pular ali em cima, não vai? Não tem espaço. Putz. O Junior tem que subir na ponte e depois pular lá pro negócio. Eu acho que vai fazer isso também. Eu tô aqui na... Ah, nossa, caiu. Putz. Morri. Valeu mesmo, família. Ó, os caras ganham aí, né, tio? A live, obrigado a todo mundo que compareceu. Obrigado, Brunão, trocou a ideia comigo. Obrigado ao Vini. Vini, obrigado, mano, tá aí sempre com a gente aí.
Você vai participar do campeonato. Mano, se desse uma prova. Cara, ia dar muita views, mano, pra você, cara. Uhum. Fazer campeonato Free Fire, mano. A galera ia colar, mano. É isso aí. Bom, galera, eu vou ficando por aqui. Obrigado, Brunão. Obrigado a todo mundo que compareceu à live. Quem conheceu o canal, quem se inscreveu. Amanhã eu vou tentar lançar. Se não sair os melhores momentos da live de hoje, vai ser alguma coisa assim meio aleatória no canal, pra não ficar o canal vazio. Quero pra preencher o buraco, né? Pra não ficar totalmente vazio. Mas é isso aí, mano. Obrigado, Brunão. Tamo junto. Obrigado, Vini. Obrigado, Gu. Obrigado, o Cass, que eu nem sei onde que tá, mas obrigado. Obrigado, Black. Compareceu a live, sumiu aí. E é nóis, valeu. Tamo junto. Fique com Deus. Nunca desiste dos seus sonhos. Deus em primeiro lugar. Brunão, fala comigo lá no WhatsApp quando você precisar de nós, hein. É nóis. Fui. Ah, o Arthur, valeu, Arthur. Tô saindo, irmão. Fica com Deus. Valeu, mano. Fui.